Fala pessoal, Infante aqui, e essa é a segunda parte do vídeo. O Brasil poderia anexar a Guiana Francesa caso quisesse? E respondendo a essa pergunta, conforme vocês viram no primeiro vídeo, sim, o Brasil poderia tomar a Guiana Francesa até com uma certa facilidade. Mas e aí, e se a França decidisse revidar? O Brasil teria alguma chance caso a França projetasse o seu poder contra nós? E é isso que nós vamos ver aqui nesse vídeo. A França possui uma das marinhas mais poderosas do mundo. Eles possuem um porta-aviões de propulsão nuclear, o Charles de Gaulle, que pode transportar até 40 aeronaves. E quando eu falo de aeronaves, são os Rafale, que não são aeronaves de quinta geração, mas são tão bons quanto o Gripen. Inclusive, podem disparar o mesmo poderoso míssil, no caso, o Meteor. Mas a maior ameaça que a França possui não é o porta-aviões, e sim a sua força de submarinos. Esses submarinos da classe Triunfant custam aproximadamente 4,2 bilhões de dólares e eles podem lançar até 16 mísseis balísticos intercontinentais que têm um alcance de 8 mil quilômetros. Então, eles poderiam acertar qualquer ponto dentro do Brasil. E cada um desses mísseis transportam até 6 ogivas. E a França possui 4 desses submarinos. Então, se cada um pode lançar 16 mísseis e cada míssil pode transportar até 6 ogivas, então a França poderia atingir até 384 pontos individuais dentro do Brasil. E o que o Brasil poderia fazer para retalhar esse ataque? Absolutamente nada. O Brasil não tem a tecnologia de mísseis balísticos e nem submarinos que lançam esse tipo de armamento. Então, caso a França decidisse atacar o Brasil não poderia retalhar, né? Então é por isso que o Brasil não teria nenhuma chance contra a França. Simplesmente nós não temos hard power o suficiente para, pelo menos, ameaçar a França. Caso eles nos lançassem esse tipo de armamento, se nós tivéssemos essa tecnologia de mísseis balísticos, nós poderíamos retalhar eles, né? Se eles acertassem São Paulo, nós acertaríamos Paris. Então esse é o equilíbrio do medo, né? O plano médio. E o Brasil, infelizmente, não possui esse tipo de tecnologia. Tá, então, além dos submarinos, eles também possuem 6 navios de assalto anfíbio da classe Mistral. Cada navio desses pode transportar até 900 soldados, 16 helicópteros e 70 veículos blindados. Eles também possuem as fragatas multimissão da classe Fram, que podem realizar operações antiaéreas, antissubmarinas e antinavio. Tá, então esse é basicamente o poder da França. Eu não me sinto confortável em dizer isso, né? Mas o Brasil não teria chance nenhuma contra os franceses no mar. O Brasil só é superior à França na infantaria, ou seja, a gente poderia tomar a Guiana Francesa e eles não poderiam retomar ela, né? Mas eles poderiam retalhar e basicamente destruir o Brasil, né? Através dos seus mísseis nucleares. Mas digamos que a França não utilize esses mísseis contra nós e também que eles não acionem o artigo 5 da OTAN. Será que os franceses poderiam travar uma guerra convencional contra nós, né? É isso que nós vamos ver aqui nessa simulação. Vamos ver os franceses tentando retomar a Guiana Francesa através de um ataque convencional, né? De infantaria, aviões e helicópteros. E vamos ver como o Brasil poderia se defender contra esse ataque. E aqui está o Rafale francês. Esse caça pode lançar um míssil antinavio Exocet, ou seja, o Brasil não poderia combater a esquadra da França, porque eles têm muito mais submarinos do que nós, além dos submarinos deles serem muito melhor do que os nossos, né? E, além disso, eles podem lançar mísseis antinavio através dos caças, coisa que o Brasil não pode fazer através do Gripen ainda, né? Então, o Brasil não poderia combater os franceses com a sua esquadra. O que a gente teria que fazer? A gente teria que recuar a nossa esquadra, né? Tentar abrigar eles em algum local seguro. Se é que existiria, né, algum local seguro, sendo que a França possui submarinos com alcance ilimitado. Então, as nossas embarcações de guerra, sem dúvidas, não poderiam fazer parte desse confronto, porque seriam alvos fáceis e que com certeza seriam destruídos sem conseguir nem que seja revidar, né?
Por exemplo, eles destroem duas fragatas nossas, a gente destrói uma fragata deles. Não, as nossas fragatas e o nosso porta-helicóptero seriam simplesmente obliterados. Não teriam chance nenhuma contra os Rafale da França. E caso a França aproximasse muito seu porta-aviões do nosso continente, o Brasil poderia lançar os mísseis AGM-84 Harpoon neles. Mas isso só em caso a França aproximasse muito seu porta-aviões do continente, coisa que eles não fariam, né? Eles utilizariam o grande alcance dos Rafale, que é cerca de 3.500 quilômetros, para fazer patrulha de combate nesse raio, né? E impedir que os P-3AM do Brasil se aproximem para lançar os mísseis antinavio. Então, o único meio do Brasil destruir o porta-aviões dele seria através dos submarinos. Mas isso, além de técnica, iria exigir sorte também, né? Não é 100% de certeza que mesmo modernas embarcações com modernos sensores consigam detectar um submarino. Então, o Brasil poderia sim lançar os seus submarinos e torpedear o porta-aviões da França. E os astros começaram a abrir fogo. Olha lá. Muito foguete. Tem 10 astros ali. No caso, 10 lançadores de foguetes, né? E aqui tá o foguete do Astros. Lá em cima, os Rafale. E ali embaixo, a infantaria e os veículos se dando mal. Olha como seria um ataque de Astros, né? Simplesmente insano. Vou aproximar um pouco aqui do chão. Olha lá, pessoal. Como seria um desembarque anfíbio contra o Brasil? Não dá bola para o frame rate, que caiu tudo. Olha lá. Por que que a França não invadiria o Brasil, né? Não tentaria um desembarque anfíbio. Eles seriam obliterados. Simples. Olha lá o RBS-46. Olha só, pessoal. E os astros já estão pegando ele. Aqui é os astros. Olha como a França seria recebida pelo Brasil caso desembarcasse na Guiana Francesa. Seria recebido com muita artilharia, com míssil anticarro, né? Então não seria fácil. Na verdade, seria impossível, né? Olha lá. Ah, mas os caças poderiam caçar as infantarias. Não é bem assim, cara, pra enxergar uma infantaria com caça, ainda mais no meio da selva, né? É muito difícil. Tá, pessoal? Então, ataque de astros, ataque de RBS-46. E óbvio que nossos Gripens também poderiam fazer alguma coisa, né? No caso aqui, eu vou pilotar o Gripen, porque a inteligência artificial não é muito esperta, né? Os caras vão pra cima até morrer. Então, vamos lá. Vamos tentar destruir alguns Rafale, né? Porque o Gripen... Porque eu só tenho 4 mísseis Fox 3 nesse Gripen, no caso o Meteor. Vamos lá, vou subir para uns 30 mil pés de altitude. Vou ligar as armas aqui, Master Arm Live. Tirar a proteção. Tirar a proteção do gatilho, né? Para poder disparar o míssel. Modo BVR. Selecionar o míssel. Meteor, né? Ali já, ligar o radar, é claro. Botar no modo TWS, pronto. Escanear 80 milhas. Já encontrei os Rafale no radar. Vamos lá. Nossa, acho que tem uns 20 Rafale no ar. Tô subindo ainda, ó. Só tô a 23 mil pés. O RWR, já, o radar do solo já tá me ajudando aqui a encontrar os Rafale. Um zoom aqui pra me ajudar a alocar esses Rafale, olha só. Claro que esse não tem fidelidade máxima, né? Esse Gripen aqui. Eu já tô na altitude boa. Vamos ver a distância desse Rafale. Olha só, não consigo distinguir muito quando eles estão embolados. A 48 milhas. Meus mísseis todos locados. Vou
41 milhas. Vou lançar 30 milhas deles, que eles vão estar com certeza dentro da minha no escape zone. Milhas, vou diminuir um pouco a minha velocidade para quando eu tentar escapar deles, né, eu não ficar muito, não aumentar muito a carga G. 31, 30, Box 3 e agora vaza. Ativa o ECM, desliga o radar, é claro, e diminui o máximo de altitude até ficar mais baixo do que as elevações do terreno, para evitar que eles me encontrem no radar. O radar de busca dele já não me vê mais, né? Eu desliguei meu radar, então o alerta radar deles não... O RWR deles não consegue me identificar. Por via das dúvidas, eu vou ficar fazendo esse tipo de movimento aqui para tentar acabar com a força, a energia dos mísseis deles, né? Se eu conseguir ficar mais baixo que as montanhas, já vai ser algo muito bom. Pronto. Agora eu posso me afastar o máximo que eu puder, né? Porque os Rafales vão vir atrás de mim. Só que eles não vão saber onde eu tô, né? Não vai ter mais a referência do RWR. Tô mais baixo do que as elevações no terreno. Então o radar deles vai ter muita dificuldade para me encontrar. Lá, Mach 0.86. Para trás, não tem nenhuma ameaça atrás de mim. Ah, então seria mais ou menos assim, pessoal. Os Gripens não poderiam se lançar todos contra os Rafale. Teria que ser uma guerra de desgaste, né? Lança um Gripen, tenta bater o máximo de Rafale possível e recua. Eles com certeza vão adentrar o continente, né? Mas eles seriam aos poucos destruídos através dessa estratégia. Meio que uma estratégia de guerrilha, tá ligado? Com o caça. É, nós não temos ainda uma força grande de Gripens para lançar contra a França, né? A França possui muito mais Rafale que o Gripen possui Gripen. Cada Rafale é equivalente a um Gripen, né? Ambas são aeronaves muito boas. Ah, vou deixar o caça indo aqui e vamos ver se eu acertei alguma coisa, né? Vou fechar aqui e abrir o replay. Olha só, lancei o Midor a mais ou menos 52 km de distância, né? Uma distância bem longa, até mesmo para o Midor. Principalmente contra um caça como o Rafale, né? Então aqui tá indo o Midor. Olha só. Vamos ver mais de cima. Acelerar um pouquinho. É bem como aqui, ó. Cada grupo é formado por 4 aeronaves. Um Rafale abatido. Ver se pega o outro Rafale. É, vai pegar, certamente. Mais um Rafale abatido. E mais um Rafale abatido. Olha só, pessoal, os Rafales tentando escapar do Gripen. Olha, aqui tá o Gripen dando fuga, né? No caso, eu dando fuga. Baixíssima altitude. Olha, eu lancei 16 Rafales. Tem que ter sobrado 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12. É, realmente. Eu consegui abater 4 Rafale com apenas um Gripen, né? Claro que o Gripen correu e agora os Rafale estão indo atrás, né? Mesmo assim, é praticamente impossível encontrar o Gripen a baixa altitude com o radar desligado. Ó, não dispararam um míssil em mim. Então, os franceses não podendo tomar a Guiana, o que eles fariam? Pra quem não sabe, eles possuem 2 ilhas aqui nas Antilhas, a ilha de Guadalupe e a ilha de Martinica. E aqui tá a Guiana Francesa.
na infantaria e principalmente na Guerra da Selva, os franceses não teriam chance nenhuma contra o Brasil. Então, o que eles poderiam fazer para retalhar o Brasil sem a utilização de mísseis balísticos nem acionando o quinto artigo da OTAN? Bom, eles perderiam a Guiana Francesa, isso é um fato. Mas, por eles terem uma marinha, principalmente uma esquadra muito mais poderosa que a do Brasil, eles poderiam tomar a ilha de Fernando de Noronha. Como vocês podem ver aqui, né? Nós não poderíamos lançar embarcações aqui para desembarcar em Fernando de Noronha, né? Porque nossas embarcações seriam destruídas pelos franceses. E além de Fernando de Noronha, caso eles quisessem ir em direção ao sul, eles poderiam tomar também esses rochedos aqui, ó. A Ilha da Trindade e a Ilha Martim Vaz. Muitos vão dizer, ah, mas isso aqui é só um pedaço de rocha, mas essas ilhas trazem para o Brasil uma área gigantesca de zona exclusiva econômica, né? Então elas são muito preciosas para o Brasil. E com certeza o Brasil perderia elas caso entrasse em confronto com a França. Então, resumindo, o Brasil sim poderia tomar a Guiana Francesa, mas estaria à mercê da piedade dos franceses. Basta eles quererem que eles podem simplesmente destruir o Brasil através dos seus submarinos de mísseis balísticos nucleares. Mas caso eles não quisessem utilizar esses armamentos, nós ainda perderíamos Fernando de Noronha e praticamente todas as ilhas que expandem a zona econômica exclusiva brasileira. Então, sim, pessoal, espero que tenham curtido. Esse foi o vídeo. Deixe um comentário aí falando o que vocês acharam. Podem pedir também uma sugestão, né? Que eu vou estar vendo se é possível ou não fazer uma simulação. Se gostou do vídeo, deixa um like. E caso vocês queiram ter acesso à playlist onde eu ensino a criar esse tipo de simulação, considerem se tornar membro. Aqui, além de ajudar o canal, ainda vão ter acesso ao tutorial onde eu ensino a criar esse tipo de simulação. Então, espero que tenham curtido mais uma vez e falou!